Pronto, professor. Estamos Certo, sintonizados meu irmão. já com o. A sala está liberada. Uma boa Ótimo. aula, uma boa tarde. Deus nos abençoe. Amém, meu nobre. Muito obrigado. É isso aí, meus nobres, queridos alunos. A partir de agora, estamos iniciando a nossa aula pela FATEB na Formação em Teologia, a matéria Português Instrumental, certo? Eu sou o professor Manuel Reis. Estamos juntos. Estamos juntos. Até às 15 horas estaremos aplicando essa aula didática de suma importância para o seu conhecimento, digamos, ministerial e também acadêmico, porque português instrumental é uma matéria utilizada academicamente também, certo? Beleza? Vamos lá. Nós falamos na aula anterior sobre todos os pontos e tópicos cruciais nessa formação em teologia sobre português instrumental. Certo? Então, nós vamos recapitular, vamos aplicar, vamos aprimorar e vamos nos aprofundar dentro desse tópico exato da formação em teologia. Ok? Então, você que está chegando agora, dê um sinalzinho com sua mão, identificando que você está presente. Você que está assistindo essa aula gravada, certo? Um abração mesmo, estamos juntos aqui. A finalidade desta aula é ajudar você a se posicionar dentro dessa formação em teologia. Claro que hoje nós vemos uma grande necessidade e uma grande precisão de nossos pregadores, instrutores, mentores, mestres de EBDs. E quando se refere EBD, se refere todos os cursos que são aplicados de uma forma didática nas respectivas denominações, ministérios, igrejas. Há uma necessidade de uma boa dicção. Há uma necessidade de uma boa oratória, certo? Então, essa matéria, ela é uma ótima matéria para você que quer pregar, quer ensinar na escola bíblica dominical, quer fazer algum seminário dentro da sua igreja, quer palestrar, quer fazer simpósios, conferências, enfim. Essa matéria de português instrumental é uma matéria ótima para o equilíbrio do seu trabalho ministerial dentro da sua igreja, dentro do seu ministério ou em todos os setores de sua vida profissional. Quem é que não precisa de utilização sobre essa matéria? Quem é que não precisa de português instrumental? Aonde o português instrumental não está? Então, essa matéria ajuda da dicção, do conhecimento das palavras até uma boa oratória. Então, digamos que o português instrumental é a base de todas as aplicações institucionais. Digamos, se precisa de uma oratória, é necessário conhecer o português instrumental. Se precisa de uma homilética, que é a arte de elaborar sermões, aquilo que você prepara sermões, você precisa de português instrumental. Se você está estudando pela exegese, a forma de interpretação mais clara, mais real, você precisa do português instrumental. Se você está estudando a hermenêutica, que é a arte de interpretação dos textos sagrados, claro que é hermenêutica bíblica, a hermenêutica bíblica, porque hermenêutica, propriamente falando, existem em vários setores acadêmicos. Existe hermenêutica jurídica,
certo? Tem direito, hermenêutica, gramatical, dentro da licenciatura em pedagogia, dentro até da matéria português. Se você estuda, se especializa a língua portuguesa, tem que haver português instrumental. Enfim, até na matemática há uma necessidade de português instrumental, porque existem questões, existem elaborações de operações e cálculos. Vai haver necessidade de formalização de uma frase para fazer o cálculo, para fazer a porcentagem, a observação textual. Então, é necessário ter o português instrumental. Então, se você é uma pessoa que prega em rádio, é uma pessoa que prega em TV, uma pessoa que gosta de gravar vídeos para divulgar seu trabalho, evangelizar, publicar a palavra de Deus ou fazer lives, você precisa sempre prezar e atentar para essa questão de português instrumental, certo? Ah, professor, mas é o seguinte, português instrumental, eu não me porto, só basta ser usado pelo Espírito Santo, eu não me porto falar as palavras corretas. Não, está errado. Você tem que ser cheio do Espírito Santo, mas você também tem que aprender, conhecer as palavras. Não sejamos ignorantes. Eu conheço muitas pessoas que são ignorantes na área. Eu não preciso em falar as palavras corretas, que nada, o que importa é falar a palavra. Não, não é assim. Se você é uma pessoa que se importa em expressar bem a palavra, não estou dizendo falar difícil, mas expressar bem, você será uma pessoa muito ouvida. As pessoas vão te dar valor. As pessoas vão parar para te ouvir. O Senhor Jesus, ele não era especializado academicamente em alguma área, mas o Senhor Jesus, como Deus, ele sabia de tudo. E por ele saber de tudo, claro que quando ele estava criança, ele passou pela escola judaica, certo? Ele passou também pela, digamos, a escola de entendimento sobre profetas, sobre entendimento do Torá, certo? Da lei judaica, da lei de Israel ou a lei divina, porque o Torá, a palavra Torá quer dizer lei para os judeus. E quando você observa o Torá, você observa também, certo, as questões que se falam, que se diz sobre os cinco livros de Moisés, também os livros poéticos, os livros profetas maiores, menores, etc, etc. Então, há uma necessidade. Então, se você é uma pessoa que não valoriza o português instrumental, infelizmente, lá na frente você é uma pessoa que não será muito ouvida. As pessoas não vão parar para te ouvir, porque muitos hoje sabem que se você tem um conhecimento direto do assunto, você fala com toda a segurança. Nós vemos, muitas pessoas falarem da palavra de qualquer maneira. A Bíblia, ela é um tesouro, ela é uma pérola. Ela tem que ser aplicada de uma maneira especial, excelente e bem aplicada, certo? Então, é interessante que você entenda essas questões que eu vos falo. Então, vamos lá. O português instrumental é o estudo da língua portuguesa, que objetiva a capacitação para a compreensão, para a interpretação e para a composição de textos. Se você é uma pessoa que valoriza o português instrumental, você tem facilidade de escrever um livro.
Você tem facilidade de escrever uma apostila, um mini-livro, TCC, monografia, que você valoriza o português instrumental. Então, se você tem essa prática de fazer o uso do português instrumental, você, quando lê a Bíblia, você não lê somente, meramente, uma leitura esporádica como lê o jornal. Você, quando lê a Bíblia, valorizando o português instrumental, você vai valorizar sobre a tradução da Bíblia em português. E você vai começar a entender as colocações. Se a Bíblia tem palavras difíceis, você precisa pesquisá-la de uma forma excelente. Você vai encontrar nas palavras frisadas do apóstolo Paulo, que foi gentil, que foi doutor da lei, você vai encontrar ele falando sobre beneplácito. Mas, quando você pesquisa o que significa a palavra beneplácito, quer dizer consentimento, permissão de Deus. Né? Quando se refere ao beneplácito de Deus, então estava dizendo o consentimento de Deus ou permissão divina. Então, a Bíblia, ela é o maior livro filosófico de todos os tempos. Então, você não precisa ficar falando, eu não preciso ler a Bíblia, eu não preciso pesquisá-la, eu não preciso analisá-la. Não, você tem que pesquisá-la. Você tem que ter a prática dos bereanos. Os bereanos, eles ouviam a palavra, eles ficavam atentos, mas eles depois iam pesquisar, iam buscar a provável interpretação daquilo que ele ouviu. Se era verdade, eles batiam o martelo. Então, beleza, eles não eram os donos da verdade, mas eles eram pessoas que levavam a sério a questão da pesquisa, a questão de uma boa aplicação didática. Então, quando você valoriza o bom ensino, quando você valoriza as questões diretas de uma boa explanação, de uma textualização bem coerente, bem correta, você entende que o endereço vai ser certo e a informação vai ser bem transmitida, certo? Beleza? Então, aí você observa, professor, a palavra instrumental é aquilo que serve para instrumento, ou seja, a palavra instrumental refere-se àquilo que serve de instrumento, entendeu? Logo, o inglês pode servir de instrumento para você ler, falar, mas às vezes você utiliza o português como uma ferramenta nas suas palestras. Aí você entende. Essas questões são fundamentais, são cruciais para que você entenda. Ah, professor, então quer dizer que eu vou valorizar o português instrumental. Por quê? Não somente a questão literária, não somente a questão de interpretação, não somente a questão textual, mas a importância do que a literatura apresenta como instrumentalidade. Correto? Então, a palavra instrumental refere-se àquilo que serve de instrumento. Então, é uma ferramenta. Você precisa daquilo que vai estar ajudando você a movimentar algumas questões. Certo? Então, isso é interessante que você observe de uma forma crucial, correto? Então, aí você para observar, como nós falamos na semana, naquela outra aula anterior. Qual o objetivo do português instrumental? O português instrumental, tanto o curso quanto a matéria, tem por prioridade
e objetivo, o desenvolvimento da competência comunicativa do usuário da língua portuguesa. Então, quando você valoriza o português instrumental, você vai estar valorizando a comunicação. Como eu cheguei a falar sobre o que diz também sobre dois tipos de comunicação, né? Como diz recursos humanos, relações humanas, são áreas que vão estar sempre mostrando que a comunicação será viável. Tanto a comunicação quanto a escrita. Ambas vão estar apresentando um tipo de informação. Então, você e eu, nós precisamos saber essas questões. Precisamos não ficar radicalmente preso, mas você precisa sempre ter uma praticidade, lembrar. Ah, professor, como é uma praticidade? Se eu leio, vou valorizar a literatura. Se eu prego, vou valorizar a forma de utilização para pregação. Se eu analiso o texto, vou valorizar mais o texto, vou prestar mais atenção. Porque esses textos que vocês estão vendo e outros textos que vocês vão ler através da literatura vão estar passando uma informação coerente. E se você não ficar ligado, você não vai entender nada. Então, é interessante você captar de uma forma não exigente, mas de uma forma mais atenta. Então, atente mais para essas questões do valor do português instrumental. Certo? Aí você também observa benefícios que traz o português instrumental no ensino da Bíblia. Estamos recapitulando aqui. Alguns benefícios na interpretação de texto, o que é a exegese bíblica, ou seja, na exegese, na oratória e na hermenêutica. Então, existem benefícios, muitos benefícios, quando você utiliza o português instrumental. Na interpretação de texto, vai haver necessidade, ou seja, precisão, digamos. Na exegese bíblica, como estamos falando de uma formação teológica, há uma necessidade, há uma precisão, digamos, de você entender sobre as interpretações gramaticais e também jurídicas. Isso é interessante. Na oratória, você vai aprender, dentro do português instrumental, sobre o conhecimento das palavras e uma boa dicção. Se você conhece as palavras, você tem facilidade para aplicá-la. Então, isso é interessante. Mas não basta somente você conhecer as palavras, e sim também você se concentrar psicologicamente, ter um controle psicologicamente para você explanar aquele assunto, que seja um assunto temático, ou do seu TCC, ou de um congresso, ou de uma pregação, ou de um estudo bíblico, etc. Um estudo bíblico bem elaborado, bem esquematizado dentro do conhecimento do português instrumental, ajuda muito. E as pessoas observam muito isso. As pessoas analisam muito. E aí você vê algumas contribuições que o português instrumental tem ajudado. Nós falamos que o Edson Zacarias, ele falou, atualmente as igrejas investem cada vez mais nos treinamentos de seus líderes, investem em cursos, palestras, etc. Mas pouco se fala de nosso idioma. Então, quer dizer, há um grande treinamento. Muitas igrejas treinam líderes, mas esquecem de que um líder vai precisar celebrar um casamento. E é muito feio um líder celebrar um casamento falando problema. Isso é terrível, isso é feio.
A comunidade, a sociedade visa, olha isso. E nós já temos uma fama, segundo alguns, que nós não gostamos de estudar. Mas isso é mentira. Mas temos um povo, um pouco dentro do nosso povo, que realmente não gosta de estudar. Nós temos uma camada, digamos que seja uma quantidade exata de pessoas do nosso meio que não gostam de estudar. Acham que é só abrindo a Bíblia que Deus vai usar. Tem que estudar. Tem que valorizar a pesquisa. Tem que ter a prática de estudar a palavra. Então, se não estuda, não valoriza o português como instrumento. Então, isso é interessante. Já Efraim de Souza Moraes, ele fala, o saber expressar-se na forma escrita é indispensável para qualquer pessoa, independentemente de raça, crença, etnia, posicionamentos religiosos, segmentos, tem que expressar de uma forma correta. Não há necessidade de você falar difícil, mas há uma grande precisão de você saber expressar. Não falar dificuldade, e sim dificuldade. Não falar problema, e sim problema. Não falar registro, e sim registro. Certo? Não falar saúdo os irmãos na paz do Senhor, e sim saúdo os irmãos na paz do Senhor. Porque quando você entende a palavra, essa questão de saudação, você nunca deve dizer saúde os irmãos na paz do Senhor. Ei, professor, agora entrou na carne. Não, porque isso aqui é o português instrumental. Porque quando você fala saúde os irmãos na paz do Senhor, saúde está errado, porque saúde se refere pelas análises das ciências contábeis, que saldo é de saldo bancário, dinheiro que está em contabilidade no banco, entendeu? Então, quando você observa saldo com L, está errado, porque tem a ver com saldo bancário. Então, quando você quer falar saúde dos irmãos na paz do Senhor, tem que ser com U, saúdo, saúdo de saudação. Então, quando você valoriza essa expressão, você também valoriza o bom entendimento. Você será bem ouvido. Correto? Então, isso é maravilhoso. Então, aqui você entende também sobre a comunicação na Bíblia. A Bíblia tem português instrumental. Comunicar é a utilização de qualquer meio pelo qual o pensamento é transmitido de pessoa sem perder tanto quanto possível a sua intenção original. Então, assim comunicar implica busca de entendimento, de compreensão. Então, em suma, contato é uma ligação, transmissão de sentimentos e ideias. Então, a comunicação na Bíblia, ela valoriza o português instrumental. Ah, professor, mas tem isso também. Ah, eu valorizei, teve um irmão que quando ele falou para mim, ele até se apresentou na aula anterior, até esqueci o nome dele, ele aplaudiu a matéria no curso de formação teológica, porque ele disse que quando viu essa matéria, falou, eita, para que isso? Então, ele não achava que essa matéria seria de boa importância para a sua vida cristã e ministerial. Aí ele, quando viu a aula, ele falou assim, nossa, professor, eu nunca pensava que seria tão importante o português instrumental. Né? Então, teve também a nossa querida colega e aluna, que é professora da língua portuguesa, ela aplaudiu também, louvou
a intenção da FATEB colocar na formação teológica essa matéria como uma das matérias de formação. Então, isso é interessante. Isso é muito interessante. O doutor Márcio Ribeiro, ele é educador, ele sabe disso, que há necessidade. Então, precisa dessa matéria de português instrumental. Então, você vai celebrar um casamento e aí tem que falar bem. São muitas pessoas que estão lá. Até advogados, juízes vão para o casamento. Doutores, mestres, vão para o casamento. Então, imagine, a pessoa vai celebrar. É feio mesmo. Eu não estou sendo radical, mas estou sendo uma pessoa correta. É feio ter uma má palestra, né? Uma celebração mal colocada é muito feio. Então, é interessante analisarmos sobre essas questões. Beleza? E aí você vê o próprio Paulo, como nós falamos na aula anterior, ele comunicou. Vocês lembram quando ele estava evangelizando, ele disse, eu vou fazer de louco para ganhar os loucos? Né? Ele usava essa expressão. Para aquelas pessoas que estavam lhe ouvindo, ele estava transmitindo na comunicação sobre a sabedoria. Já Salomão, o autor de 3.000 provérbios, ele utiliza uma frase dizendo: a alma sábio é. Em outras palavras, você vai originalizar dizendo essa palavra. Não, só os sábios que vão ganhar almas. Então, isso é interessante. Né? Então, isso é interessante, muito interessante. Então, Paulo, ele expressou, ele falou, não porque ele era filósofo, poliglota, teólogo, ele era mestre, doutor, era um advogado, mas ele entendia que o português instrumental é de suma importância para a formação, seja lá quem foi, seja lá qual for a área. E aí você vê uma expressão dentro de uma experiência antropológica. Como nós falamos, a comunicação é, em primeiro lugar, uma experiência antropológica fundamental, cujo significado está no próprio termo. Seu primeiro sentido, provindo do latim, remota ao século XII, 1960, e remete à idade de comunhão, partilha. Então, a comunicação é sempre a busca do outro e de um compartilhar. Então, se você é uma pessoa que valoriza, entendeu? É interessante. Você é uma pessoa que valoriza, é interessante. Entendeu? Então, isso é interessante quando você valoriza. Então, é interessante quando você valoriza. Então, nessas questões dessa aula, nós vamos entender que o português instrumental é interessantíssimo. É bem fundamental. Beleza? Aí você vê, como nós falamos na aula anterior, há três concepções básicas.
Há três concepções básicas. A primeira diz ser o texto, um artefato lógico do pensamento. A segunda aponta-o como um artefato lógico do pensamento. E a terceira como um processo de interação. Então, olha para você ver a importância que tem, certo? O português instrumental. Aí nós falamos também, já recapitulando, três bases de português instrumental em relação à palavra de Deus. Leitura, interpretação e comunicação. Aí nós falamos também que a linguagem instrumental, ela tem grandes objetivos, não somente na formação teológica, mas em todas as áreas acadêmicas. Aí você vê por que há uma importância. Daqui você observa, português instrumental é o estudo da língua portuguesa que objetiva a capacitação para a compreensão, para a interpretação e para a composição de textos. Muitos estudantes e profissionais têm dúvidas sobre o texto técnico. Então, quando você começa a estudar, você começa a valorizar, certo? Você começa a entender que há uma necessidade, que há mais do que uma necessidade. Aí você vê aqui quais as formas de interpretação da Bíblia. Aqui será feita uma breve explanação dos seguintes métodos de interpretação da Bíblia. Histórico-gramatical, histórico-crítico e hermenêutica pós-moderna. Certo? Então, aí você vai entender que não basta somente ler os textos, mas valorizando o conhecimento do português instrumental, você vai valorizar não somente os pontos, as vírgulas, mas você vai estar valorizando a colocação, a forma que é apresentada, certo? A forma que é apresentada as questões da própria Bíblia. A Bíblia é filosófica, ela tem muitos conceitos, ela é teológica, ela é sociológica, pedagógica, ela, enfim, é tudo o que o homem precisa. Então, é um livro que vai mostrar as ramificações. Todas as áreas acadêmicas vão estar precisando das ramificações. Correto? Então, é interessante você entender. Então, o histórico gramatical, você precisa entender sobre de origem as frases são. Ou seja, qual a origem das frases, qual a origem das palavras, você precisa entender. Isso é interessante. Já o histórico crítico, você vai valorizar a forma que o autor fala, explana. A crítica é a questão de você discordar ou concordar ou até falar sobre o mesmo. Envolve perguntas, envolve indagações, envolve pensamentos, teorias, antíteses. Vão estar envolvendo também as questões de analogias, onde vão estar analisando os paradoxos, analisando também as questões didáticas, analisando também a forma de falar, a forma de escrever. Então, isso aqui é interessante. E a hermenêutica pós-moderna,
vai estar valorizando também o seguinte, estou falando de um termo mais básico para você entender, vai estar falando sobre uma interpretação que nessa atualidade mostra para nós, onde as pessoas falaram atrás uma palavra chamada, digamos, gasofilácio, hoje você contemporaniza, coloca na atualidade, dizendo o seguinte, o gasofilácio hoje é um ofertório, hoje é a arca do tesouro, hoje é um lugar onde coloca o recolhimento das ofertas, etc, etc. Então, você vai estar trazendo uma interpretação pós-moderna, né? Pós-moderna, depois da modernidade. Então, aí é interessante que você passa a aplicar de uma forma direta. Então, a interpretação é fundamental, o análise dos textos e a comunicação, certo? Aí você vê, nós falamos também sobre essas colocações que existem, os perceptores, os receptores, também vão existir aqueles que são os referentes. Então, aí você vai ver os referentes, os emissores e os receptores. Entendeu? Então, aí você vai entender que elementos da comunicação, a criação e a comunicação se originaram em Deus. Aí você observa. Como assim, professor? O próprio Deus, quando ele estava criando as coisas, o mundo, ele comunicava. Ele utilizava a comunicação. Quando ele queria falar com as pessoas antes de haver uma Bíblia, ele falava por comunicação verbal. Aí você vê, a comunicação, ela é interessante. Depois que veio o projeto por Abraão, por Moisés, da instrução sobre os estatutos, tal, tal, veio a escrita, a comunicação escrita. Então, aí você observa que é tão interessante entendermos sobre essas questões que isso vai nos dar mais força a valorizar. Então, é por sermos semelhança dele que somos capazes de produzir cultura, pois em João 1, 1 ao 3, vemos o logo que comunica e que traz a existência através de sua ação comunicativa. A nossa ação comunicativa, o uso da palavra e a interação são capazes de gerar universos culturais. Então, quando você comunica, quando você valoriza o português instrumental, isso é capaz, isso gera possibilidade de gerarmos um mundo cultural, não somente identificando povos, mas onde as pessoas passarão a entender as suas origens, as origens dos demais, entender a valorização, o respeito, o dinamismo, a questão dos direitos e dos deveres. Isso é interessante. Então, se você não estuda, não valoriza o português instrumental, você também não valoriza as questões aplicadas de uma forma correta da palavra ou de todas as áreas que queiram trazer informações. Então, isso é interessante. Isso é interessante. Então, a comunicação é fundamental. Correto? Então, a comunicação sempre será, sempre é e será ótima, entendeu? Na sociedade. Correto?
E aí nós vamos já para deixarmos uma explanação direta. Essa matéria de português instrumental tem por prioridade e objetivo o desenvolvimento da competência comunicativa do usuário da língua portuguesa, com entendimento diversos na pedagogia do ensino e instrução da palavra de Deus, isto é, a capacidade do usuário em pregar adequadamente a língua nas diversas situações de comunicação. Então, a língua portuguesa, mas como português instrumental, como uma base direta para você trabalhar, uma ferramenta para você movimentar, pregando a palavra, ensinando, dando instruções, falando sobre até o próprio Deus de uma forma mais coerente, eficiente e bem didática. Você precisará conhecer o valor do português como instrumentalidade, certo? Então, os instrumentos servem não somente para tocar, mas servem para utilizarem em questões de serviços. Então, você precisa do português instrumental para serviços, para trabalhos diretos e diversos. Então, isso é interessante quando nós paramos para valorizar o português instrumental, correto? Então, nós finalizamos essa matéria, hoje sendo o segundo encontro, né? A segunda aula em formação pela FATEB. Eu quero abrir espaço, se tem alguém para falar, conversar, perguntar, até bater um papo aqui sobre a importância, ou se tiver alguma dúvida, sobre essa matéria de português instrumental. Beleza? Tem alguém? Se tiver, fique à vontade. Então, essa matéria de português instrumental é uma matéria ótima para todos os setores, para vários tipos de utilidades. Então, não é somente no meio acadêmico, mas no meio cristão, religioso, evangélico, é fundamental você utilizar o português instrumental, porque você vai estar informando, comunicando coerentemente de uma forma pura e entendida para as diversas pessoas. Beleza? Tem alguém? Se tiver algum aluno para perguntar, eu vou abrir esse espaço, você pode perguntar, comentar, contribuir. Se não tiver, daqui a pouco estou encerrando, mas desde já é uma satisfação tê-los comigo, certo? E espero que você que assista esse vídeo, esta aula, venha aprender essas questões do português instrumental e a valorização da mesma. Se quiser entrar em contato comigo, professor Dr. Manuel Reis, você pode entrar através do meu Instagram, certo? Está lá, @doutor. Que é dr, né, doutor, Manuel Reis. Ou você pode entrar no meu WhatsApp e aí a gente trocar algumas ideias, certo? Pode escrever 71-DDD 9, aí 96, 80, 58, 89, certo? Então, meu muito obrigado pela a presença de vocês, queridos alunos, uma satisfação mesmo, um abração, esta aula aí fica gravada. E nós nos veremos a qualquer momento, tá bom? Certo? Um abração, seu amigo professor Manuel Reis, estamos juntos, certo? Até em breve.
Então, fique aí, português instrumental, nessa formação em teologia, como uma matéria excelente para você aplicar em seus conhecimentos. Tá bom assim? Um abração mesmo. Lucilene, um abração. Muito obrigado pela sua presença, tá bom? Um abração, professor. Paz do Senhor. Espero ter aprendido. Paz, querida. Um ótimo final de semana. Para você também, um ótimo final de semana. Deus abençoe, obrigado. Amém. Amém. Até mais. Shalom.